É um gibi de presente? O quarto do meu irmão tá forrado. Eu acho que esse personagem aqui é o melhor. Cara, tinha que vir andando de novo. Por quê? É, eu... Lembra que Marcos ficava dando bicicleta? Ah, esse teve que vir a pé, né? É. Eu não tenho. Daí é Lucas. Daí é Lucas. Beleza? Beleza, meu. Daí. Que livro que você tá lendo? Gibi. Ah. É, ele comprou com dinheiro da coleção do... Ai, ele... Nossa, cara! Quer quebrar a bicicleta do Piá que nem você quebrou a minha? Pô, viadinho, quando você vai trocar essa bicicleta de menininha aí? Sai fora. Qual é, cara? Igual. Mais infantil de vocês aí. E você é o quê? Diarreia? Pô, você vai precisar da tua namoradinha agora pra se defender? Não. É verdade, casalzinho. E você e o chão? Seu retardado. Assunto aí agora? Eu vi que você pula daquela árvore ali. Vamos então, sair daqui, ó. Vamos então. Melhor sair rápido. Que ó. É. Zerpa! Ei, vamos andar de bike cross? Sou Neymar do bike cross. Ah, espera aí. É muito lento, Mar. Pô, me espera, meu. Custa. Custa. Não custa nada, não. Tô na frente de todo mundo. Ai, que bom. Ai, que bom. Ai, que bom. Fica aí. Não. Pega na perna, pega na... Ali, ali, vai. Pega, não! Só um terra, deixa! Não! Nossa, Pedro sumiu, cara. É verdade, mas ele nem foi tão rápido. Ah, também ele tava com medo de não parar mais, né? Mas essa descida nem dá pra descer sem frear. Ah, cara, eu desço, na moral. Duvido. Cara, eu posso qualquer coisa com vocês que eu ganho ainda. Vamos então aí, Lucas. Vamos ganhar um sorvete desse idiota ainda por cima de baunilha. Eu vou, deixa, Felipe. Só não vai morrer com a minha bicicleta. Nossa, cara, esqueci, minha bicicleta sem freio. Então vai, você usa a minha bicicleta que eu vou com a do Pedro. Ah, então eu uso a bicicleta da Daniela, então. É, Tizato, eu não vou morrer. Cara, morrer é pra idiota. Ah, então vamos, então, vamos, então, vamos, então. Putz! Alguém morreu com alguma bicicleta lá embaixo. Pois é. Acho que morreram com a minha. Aposto foi essa bicicleta do Pedro? Ah, não sei, né? Ih, então se foi o Bruno, foi essa bicicleta do Lucas. É. Não tem mais conserto. Certo que não foi entre mim. Pelo mas... peso e pela batida. Vai! Fica perto. Ah! Pega! Peguei! Não! Peguei! Me abandonou! Caiu! Caiu!
câmera? Pra variar, sempre eu tenho que pagar, né? O pior é que eu vi. O pior é que eu vi. Vai, passa. Tamo com fome, tio. Vamos? Calma, Bruno. Não. Ah, vamos? Então. E aí, tio, por que você não vende mais sorvete não aqui? Não tem mais sorvete. É, tio. Meu cara, tio. Mande meu peixe só pra sorvete. Pense só se você vende esse sorvete, você fica rico. Pense só. Passa logo, tio. Calma, criançada. Calma. Pare de bagunça, pare de bagunça. Calma. Um de cada vez. Deixa eu falar com essa mulher ontem. De medo tá bem pior aqui, né? Ô, sai daqui. Isso é com a mulher. Para de bagunça. Cinco reais. Obrigada, tio. Passa. Tem sacola, tio? Qual é? Não tem sacola, tio. É só porque a gente é criança. Pera aí. Pô, Malé, vamos dividir logo esse chocolate, tô com fome. Cara, eu tava contando, não vai dar certinho pra dividir pra todo mundo. Ah, então essas merdas, essas meninas aí comem menos. Pô, cala a boca, seu idiota, quem vai ganhar menos é você. Ah, tá bom, pode pegar minha parte, mas eu aposto que essa gnominha aí não vai comer tudo mesmo. Gnominha, tanquinho, bem pequenininho. Cala a boca, seu idiota. Ah, pô, é, vai precisar do teu irmãozinho agora pra te defender? Cala a boca, Marco, só porque eu sou irmão mais velho não quer dizer que eu sou babá. É, cala a boca e com uma merda de seu chocolate, seu imbecil. Qual é? Tá defendendo tua namoradinha agora, seu viadinho? E você é o quê? Tô achando retardado? Vocês brigam por qualquer coisa. Cala a boca, vocês dois, vamos comer essa merda desse chocolate rápido. Pega o salgadão, cara. Pega dois salgadão e enfia na boca de uma vez. Pega salgadinho na boca, meu. Até começar a caminhar. E aí, beleza? Beleza. E aí, beleza? O que vocês estão fazendo? Carregando sacolas, você não viu? A gente foi até o mercado pra pegar umas coisas. Vai ter um jantar hoje à noite lá em casa. Ah. Vocês vão viajar? Só daqui a uma semana. É, a gente vai na casa da nossa tia em Cascavel. E você vai ficar por aí? Eu vou, meus pais estão sem grana esse ano. Cara, amanhã nossos pais vão sair, a gente vai ficar sozinho em casa. Se quiser ir lá, pode passar lá. A gente assiste um filme, passa no locador, pega um filme bem massa. Uma saga da Serra Elétrica? Na saga da Serra Elétrica não, um filme mais legal. Que medroso. Que medroso. Falou, eu falo com a minha mãe dele. Falou. Mulher mais besta, gente. Que leve. Se fosse eu tinha pulado os caras sair da casa. E se escondido. É. Ainda mais com o cara da Serra Elétrica é gordinho. Uhum. Ia parar. Em vez dela já tinha. Daí ter que tacar a serra pro outro lado, porque desligar ele não ia, né? Porque ele não. Se eu fosse ela, já tinha corrido. Da cabeça, né? Ixi, o cara da Serra Elétrica cortou a própria perna dele. Ah! Essa doeu, hein? Meu, o cara já é gordo. Como é que ele vai correr com essa serra elétrica? Uhum. Aí, a mulher tá quase entrando. Corre! Entra, entra. Acelera. Cara, você já conseguiu montar esse cubo aí? Uma vez. Consegue montar ele? Acho que consigo. O que você vai ser quando crescer? Jogador de futebol. Você é médico. Por que jogador de futebol? Porque eu gosto de futebol. Nunca. É difícil ser jogador de futebol. Tem que treinar. Ainda mais que tem muita gente melhor. Tipo, o Felipe é melhor que a gente. Não importa que seja melhor, importa que seja jogador de futebol. Você vai casar? Acho que eu vou. Com quem? Não sei. Uma mulher. Por que não com uma mulher gostosa assim, tipo a Juliana Paes? Eu prefiro Jennifer Lopes. Você vai ter filho? Se for me ter filho, eu vou ter um. Um só?
Por quê? Não gosto muito. Gosto de dinheiro. Se for casado com a Jennifer Lopes, você não vai ter, não vai ser pobre. É lógico. Queria te dar uma coisa. Ah, legal. Você não vai viajar nessas férias, né? Não, eu não gosto muito de viajar. Prefiro ficar em casa. Mas pior é ficar em casa e ir para a escola. É, que saco que as férias estão acabando. Aposto que eles vão me colocar numa sala bem ruim esse ano. Desde que não seja na sala do Marcos, tudo bem. É, ele é o pior piá do mundo. Você ainda tem aquele livro que eu te dei? A Turma da Rua 15? É. Tenho. Por que quer ir de volta? Já terminei de ler. Não, só queria saber. Ah, tá. Eu gosto muito dele. Também. Siempre.